Olá pessoal! Oi gente! Estamos começando mais um Eu e Você na Cozinha Soares e Companhia. E hoje pessoal é uma receita que nós vamos apresentar para vocês. Deliciosa, saborosa, não é amorzinho? É uma receita simples, a gente usou tudo que tinha na geladeira, tá? E no depósito também que a gente guarda as coisas, tá bom? Então é torta de frango, tá? Uhum. Demora um pouquinho mais. É, vamos lá. Então, pessoal, vamos deixar de conversa afiada e vamos apresentar os ingredientes da nossa torta deliciosa. Isso. Então, aqui tá o alho no cantinho de cá. Ó. No cantinho de cá tá o alho e a cebola, tá bom? Aí vem o tomate e a cenoura, tá bom? Eu adoro as coisas com cenoura. Eu exagerei um pouquinho, mas tudo bem. Aqui nós temos uma lata de milho verde. Ah, a cebola é meia cebola grande, tá? É, e um dente de alho. O tomate é um tomate médio. E aqui tem algumas azeitonas. Para aproveitar o que a gente tinha em casa, tá bom? E aqui a gente tem orégano. Colorau. Se quiser também, é a opção de cada um. E pimenta. E a gente põe um pouquinho só. E é claro, o frango, entendeu? Desfiadinho na panela de pressão. É o que a gente tinha também. É o que tá a gente tinha. Tudo que vocês tiverem aí, pessoal, vocês fazem a torta de vocês. Pra fazer, tá bom? Vamos lá na panela? Vamos lá, pessoal. Eu já pus 2 colheres de óleo, tá bom? Pra adiantar um pouquinho. Já tô com o forno ligado. Pré-aquecido, pessoal. Não esqueça, agora viu? Eu venho com o alho. Vai cair um pouquinho de cebola, mas não tem problema. É, porque a gente não colocou separado. Então é... Deixa eu fritar um pouquinho, já pode pôr a cebola. É, a cebola também, só dá mais uma murchadinha, né? Uma refogadinha e já coloca o restante dos ingredientes. Tá abafado, pessoal. Eu não sei, a gente não. Vive se enxugando. Meu suor, Deus. E a gente vive suando. Aqui a cebola, tá bom? Meia cebola picada, picada, pessoal. Meia cebola média. Aí a cebola já tá brilhando. Agora nós vamos ter que colocar um pouquinho a carne, tá bom? É um peito, né, amor? É, um peito de frango. Aquele jeito da panela de pressão, qualquer dia a gente mostra pra você. É, aquele que a gente não faz. Sabe, né? Uhum. A gente fica miúda, cozinha, um pouquinho de sal e aí chacoalha a panela de pressão até, até ficar assim. Fica bom porque não precisa fazer na mão. Pôr um pouquinho de sal, depois experimento se tá bom. Mais ou menos assim, essa colher aqui, tá bom? Se quiser mais tempero, põe. Se quiser orégano. Também, se quiser pôr mais tempero, põe. E uma pontinha de pimenta, porque aqui tem alguns que gostam e outros que não. Tá ficando cheiroso. Pessoal, que delícia tá o cheiro. Imagine o resultado final dessa torta, hein? Meu Deus. Aí vem o tomate. Um tomate médio picadinho. E a cenoura. A cenoura eu exagerei um pouco, mas eu adoro cenoura. É a minha coelhinha, pessoal. Gosta de cenoura. Adora cenoura.
dá uma misturada boa. Quando começar a fritar, vocês colocam uma pitada de água só mesmo para soltar um pouco o tomate e a cenoura, né? É. E aí depois a gente coloca os outros ingredientes. Agora eu vou pôr a água. Aí vocês veem, porque a cenoura está ralada e o tomate é bem molinho, não precisa de tanta água. Porque essa mistura, na verdade, tem que estar sequinha, né? É. Então a gente não pode exagerar na água, tá bom? Então a gente vai dar um tempo e depois a gente volta. Bom, pessoal, aqui já está os três ovos que eu coloquei no liquidificador, né? E agora vem as três xícaras de... uma xícara de óleo, perdão. Pessoal, é uma xícara, né? Mas é como a gente tinha falado. A gente já só coloca o que a gente tem em casa. Então aqui vai um pouquinho mais da metade da xícara de óleo. E agora vai as três xícaras de leite. Uma. Duas. Três xícaras de leite, xícara de amido de milho. Ué, mas por que uma xícara de amido de milho? É porque o amido de milho vai deixar a massa mais macia, entendeu? Mas não se preocupe não, que não vai ficar com muito gosto de amido de milho não. É só para dar mais macieza na massa, entendeu? E agora vem as três xícaras, as duas xícaras, perdão, farinha de Raspar bem. Raspar bem, que é só para não desperdiçar, verdade. E temos uma pitada de sal e uma pitada de açúcar, tá bom? Uhum. Pronto. E depois que bater a massa, vocês colocam, que nem eu já tinha falado, um pacotinho de queijo ralado, né? Agora eu vou bater a massa no liquidificador. E daqui a pouco a gente volta para fazer a montagem da nossa deliciosa torta de frango. Oi, gente, aí agora a gente vai terminar o recheio, que é pondo o milho verde, tá bom? É uma latinha de milho verde. Dá uma mexida. Oh, delícia, pessoal, meu Deus. Tá muito lindo esse recheio. Tá uma delícia, tá lindo e tá uma delícia. Vou falar disso. E as azeitonas, tá bom? A gente cortou miudinho, porque essa azeitona, na verdade, ela é mais mole do que a verde. É. Mas é gostosa tanto quanto a verde, tá bom? E agora meu marido vai montar. Agora sou eu que vou montar, pessoal. A torta, tá? Bom, pessoal, eu agora irei montar a nossa torta deliciosa. Primeiro coloca-se uma camada, né, de massa, para não ficar o fundo muito ralo, né? Eu usei a forma com margarina e farinha de trigo, tá bom? Isso mesmo, pessoal. Tem que untar a forma, ok? E agora nós... Pirex. Vamos colocar o nosso delicioso recheio. Ficar bem recheada essa torta, bem mesmo, uma delícia de torta, gente do céu, quem não tem ideia de quanto que vai ficar gostoso isso daqui, nossa, meu Deus, mas também não é para derrubar na mesa, entendeu, pessoal? Façam direitinho na casa de vocês, não façam que nem eu não. Meu pai, pessoal, tá aqui querendo comer essa torta. Meu pai tá aqui doido pra comer, sabe, pessoal? Mas não é agora, não. É depois. Aqui o restante do recheio. Tudo recheado, bem recheadinho. Bom, pessoal, aqui é a mussarela. Bom, pessoal, aconteceu um imprevisto aqui, mas vamos continuar a nossa torta aqui.
Olha, mussarela, pessoal, o que você tiver em casa é opcional também. Se quiser colocar, coloca. Se não quiser, tudo bem. Só o que tiver em casa, viu, pessoal? Mussarelinha gostosa aqui, cortada em quadradinhos assim, ó. Se vocês quiserem ralado também, tudo bem. Se quiser fatiado também, tudo bem. Mas como a gente tinha pouca mussarela, então a gente cortamos assim em quadradinhos. Aqui já coloquei toda a mussarela, né? Torta. E agora, pessoal, eu vou cobrir com o restante da massa, né? Bom, pessoal, aqui já está pronta a nossa torta, pessoal. Ficou assim, ó. Viu, pessoal? E nós vamos colocar no forno pré-aquecido 45 a 50 minutos. Daqui a pouco a gente volta para mostrar para vocês como ficou uma delícia essa torta. Oi, gente, voltamos para mostrar a torta. Eu não vou erguer, sabe, porque tá muito quente. Mas ele vai pôr a imagem aqui para vocês verem, tá? Pessoal, olha só, pessoal. Que delícia, pessoal, olha só. Que maravilha. Agora, um pedacinho para ele experimentar. Pessoal, que maravilha. Bem assadinho. O cheiro dessa torta aqui tá uma delícia. Meu Deus do céu. Brasa. Tá muito quente. Tá. É, tem que deixar esfriar um pouco para depois tirar. É. Mas a gente tá com pressa, o almoço tá atrasado. É, tá atrasado, pessoal. Olha, pessoal, olha só. Vamos lá. Ficou lindo, olha, gente, pessoal. Ó. Que delícia, ficou pessoal. Lindo, lindo. Tem, amor, experimentar. Agora eu vou fazer esse sacrifício, né? Delicioso. Tá quente. E é experimentar. Muito quente. Tá quente, pessoal, mas eu vou aqui experimentar essa delícia. Meu Deus do céu, nem sei, viu, tá, ó. Olha, pessoal, como tá. Olha. Olha a fumacinha. Olha, gente. Nossa! Tá demais. Vocês vão ver agora a delícia que tá isso aqui. Eu vou até soprar porque tá muito quente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Amorzinho. Tem tudo pra ficar bom. Uma delícia, amorzinho. Quer provar? Não, quero não. Já vamos. Nossa, meu Deus. Meus amigos, olha. Façam aí na casa de vocês. Por favor, façam. É muito gostoso. Demais, pessoal. Vou comer mais um pedaço, não tô aguentando não. É muito bom. Muito quente ainda. É, porque tá quente, pessoal. Aí a gente demora a provar, entendeu? Mas a gente prova assim mesmo, pra vocês verem como ficou, né? Quente? Quentíssimo, pessoal. Tá lacrimejando aqui. Pessoal, por favor, façam, tá? Façam que vocês não vão querer saber de comer outra coisa salgada mais gostosa do que essa. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Vocês chegaram agora, vocês são os novos inscritos da gente, sejam bem-vindos. Fiquem à vontade, né? Podem falar o que vocês quiserem, dê a sua opinião, né, mozinho? Isso, se inscrevam, compartilhem. Comente, porque é muito importante pra gente. Deixe seu like e acione o sininho para tudo que a gente fizer, qualquer notificação vai pra página de vocês, tá bom? Então, pessoal, fiquem todos com Deus, né? Um grande abraço para vocês e tchau. Gosto de torta!